Pessoal, hoje eu consegui sanar um defeito crônico da nossa moto. A do Jean é assim também. Algumas outras áreas aí que eu vi, o pessoal tem reclamado disso. Eu vou falar. Vamos! Pra puxar? É isso aí, galera. Vamos que vamos para mais um dia. Vamos fazer um teste hoje, vamos pegar uma viagem. Nosso amigo Jean, grande amigo Jean, vai fazer uma revisão na Iron lá em Cabo Frio. Nós vamos fazendo companhia para ele. Tá ele lá atrás lá, ó. Vamos dar uma parada lá na frente para abastecer. Tempinho tá bom, rapaz. Tempinho tá bom para viajar. Tá agradável. Get your motor running. Head out on the highway, looking for adventure. And whatever comes our way, yeah, gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of the guns at once and explode into space. I like smoking lightning, heavy metal thunder, racing with the wind, and the feeling that I'm under. Yeah, I gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns at once and explode into space. Like a true nature's child, we were born to be wild. We can climb so high, I never wanna die. Born to be wild. Born to be wild. Vamos fazer a revisão aí, ó. Meu amigo Jean, galera aí, ó, do Rota 21, lá em Cabo Frio. Vamos que vamos. Pode puxar, Jean.
Isso aí, galera. Agora sim. Vamos que vamos. Estrada. Dia lindo, sol maravilhoso. Sabadão. 7 da manhã. Vamos partir para Cabo Frio. A bordo da Iron. Fazer companhia pro meu amigo Jean. Olha o Jean aí na frente aí, ó. Vamos para Cabo Frio fazer revisão da motoca dele. A Iron, que moto imponente, ó. É, pessoal, hoje eu consegui sanar um defeito crônico da nossa moto. A do Jean é assim também. Algumas outras Iron aí que eu vi, o pessoal tem reclamado disso. Eu vou falar. Mas no dia de ontem, antes de eu sair para trabalhar, eu fiz alguns testes e consegui identificar o problema e criei um recurso técnico avançado não catalogado para solucionar o problema a respeito de uma vibração excessiva aqui na parte da frente da moto. Incomodava muito essa vibração, incomodava muito, principalmente quando eu alongava um pouco mais a marcha. Essa vibração incomodava muito. Mas aí na minha revisão de 1000 km, eu pedi pro rapaz da manutenção lá dar uma olhada, mas ele levou para a oficina lá e voltou. Quando ele voltou, ele falou que essa vibração era natural, que era do motor, tal. Mas eu sou mecânico, né? Sou engenheiro mecânico, na verdade. Eu sei que eu identifiquei que esse barulho não era do motor. Não era do motor. Esse barulho vinha aqui da frente, aqui, ó. Não era do motor. Então eu fui procurar identificar o barulho e eu identifiquei que era aqui na frente. Aí o que eu fiz? Eu desmontei esse farol aqui, essa parte plástica. Desmontei tudo aqui na frente. Soltei o farol, soltei tudo. E esse farol, ele é muito reforçado. Aliás, esse farol, eu já falei um pouco sobre esse farol. Ele ilumina demais, pessoal. A noite vira dia, tá? Em breve eu vou estar fazendo um vídeo aí só sobre esse farol. Mas esse farol, ele é de plástico, né? E é de aço. Tem um reforço, o esqueleto dele é todo de aço. O farol é muito reforçado. Aí o que estava acontecendo? A parte plástica estava em contato com a parte de aço. E aí ele ficava trepidando, fazendo barulho. Aí eu fui, não tinha certeza se era realmente isso, mas o que eu fiz? Eu desmontei ele todo, desmontei o farol completo, tirei ele na frente, desmontei tudo e aonde tinha contato com plástico, com aço, eu peguei aquela fita elastomérica, uma fita de refrigeração, e aquela fita autoadesiva. Eu tirei algumas fotos, vou estar mostrando para vocês aí, vou botar no vídeo essa foto. Eu coloquei essa fita elastomérica, ela é autoadesiva, ela colou ali e eu fui fazer o teste. Ontem eu fui trabalhar com ela, voltei, agora eu tô pegando a estrada aqui e não fez mais, não trepidou mais, tá? Então, pô, eu tô contente, porque o mecânico lá da Shinerai, ele falou que era do motor, eu tinha certeza que não era. E agora o problema tá solucionado. Vou até passar pro meu amigo Jean aí, ó, que tá conduzindo a moto aí na minha frente. Vou passar para ele aí, porque ele também tá com esse mesmo problema. E tem outros defeitos aí
que não podemos nem chamar de defeito, né? Mas algumas coisas que qualquer moto nova aí pode aparecer e tem incomodado aí, tá? Mas a gente vai tentando ajustar. Então esse que eu acabei de falar a respeito da vibração foi uma situação solucionada. E agora nós vamos continuar fazendo os testes aí na nossa Aero. Beleza? Hoje é um excelente dia para testar a moto na estrada. A gente já fez uma viagem para Ponta Negra recentemente com o motogrupo Rota 21. Inclusive queria mandar um abraço aí para a galera da Rota 21, nosso amigo Jean aí que nos apresentou lá no grupo. Galera fantástica, tá? Uma família, pessoal. Uma família. Em breve a gente vai estar fazendo outra viagem aí. Eu vou estar gravando o vídeo para vocês aí, tá? Um abraço aí pra galera da Rota 21, Motogrupo RJ. Um abraço pro Carlos. Galera boa aí, fui muito bem recebido nesse grupo, hein?